Dá um CD aí. Deixa eu fazer um CD de uma banda muito foda de BH. E nosso guitarrista aí, vou fazer um pequeno joguinho com vocês aqui enquanto eu afino minha guitarra. É o jogo de adivinha o riff. Quem adivinha o riff da música ganha um CD. Veja que legal. É um CD. É uma banda muito boa. Lá de Belo Horizonte. E a gente vai estar presenteando pra vocês. Vamos lá, Gustavo? Faça o riff. Vai no faça aí. Quem acertar ganha um CD. Agora foi o difícil. Tá no nosso EP, todas as plataformas, Spotify, Disney, onde vocês quiserem vão achar aí. O povo tá muito sentado aí, mano. É, bom, deixa o povo sentado, nós somos que é mais pra apreciar mesmo. Não tem problema. Quem quiser seguir a gente também no Instagram, é só Turmi Metal, vai estar ajudando bastante o nosso trabalho. E a gente vai pra próxima canção. We'll be right back.
Se alguém puder trazer uma água, né, desse. Fumante sofre. Essa próxima música se chama Muito Obrigado, minha querida. Essa próxima música se chama Anima Igni. Thank you.
música se chama Cânion Aí. Essa letra eu fiz, eu sou do Nordeste, do Maranhão, né? E eu fiz para simbolizar os rituais indígenas. Nós somos uma banda que a gente dá muito valor à cultura brasileira. Eu acho que a gente tem que parar de pagar um pouco pau para gringo e começar a valorizar a nossa cultura. Inclusive as bandas locais, autorais, parar de... Tudo bem gostar de cover, mas eu acho que não custa nada também valorizar um pouco as bandas autorais, as bandas que estão enralando a escada. Até porque quem faz a cena são vocês, o público. Por mais que sejam poucos aqui, mas pra gente o que vale mais é a qualidade do que a quantidade. O pessoal tá curtindo o som, tá gostando, a gente sente a energia aqui de vocês com a gente. E eu acho que isso que importa, mais que tudo. Nós somos pessoas bastante humildes, a gente não quer pagar de rockstar nem nada, a gente só gosta de tocar, fazer nosso som, expressar através da música. Inclusive essa próxima música aí eu fiz para tentar conquistar uma morena, que eu estou procurando até hoje. Espero que vocês não se importem, a gente é uma banda de metal que toca balada. Você já viu o death metal tocar balada? Tá lindo, até agora. Achei uma morena. Então, essa música se chama Safe.
Thank you.
fala, eu. Agora é a nossa saideira. É uma música nova também, essa vai estar no nosso próximo EP. A gente não sabe quando vai lançar, mas vai lançar. Mais uma vez, pedindo quem puder, seguir a gente aí nas redes sociais, Sotor Metal, Spotify, Deezer, etc. Valeu a todos vocês, e a gente vai agora com Darkness. Yeah.
dar em fazer invenção, fazer artimanhas. Valeu, galera. Obrigadão mesmo. Valeu.